Fala o nome dele, Arão. Fala o nome dele. Fala, Cacelar. Castelo, o nome dele, pessoal. Tá longe, viu? Agora a coxa é mais erro. Eu digo 30. A coxa é mais erro. Comigo, pra você. Não, apesar de pegar 30 de cigarro. Não, não? A coxa é mais erro. Como é? A coxa é mais erro. Aí, pessoal. Aposta de quanto é a rouba do boi ali. Beleza, pessoal? Vai, Vai, bota ele pra sair de ré quando ele pegar. Bota ele pra sair de ré mesmo. Aí. 910 quilos, Reinaldo. 910, vem lá. 30 arroba. Que mandarinha. É fofo, só deu 30. Porra. Ele tá rolando aí. Foi ali aí, viu? Que é pra não pegar mal aqui. Olha quem tá aí, viu? Olha a frente. Castelo agora vai pro curral. Já foi pesado. Olha, pessoal. Olha a qualidade aí. Vai, pessoal, 30 arroba. É isso aí, pessoal. Curta, compartilhe, inscreva-se no canal. E vamos que vamos.